much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. Meus queridos amigos, também para mais uma partida. E hoje a gente vai falar do Amu. Como vocês viram aí, tem algumas jogadas legais no começo aí da apresentação do vídeo. E agora eu vou mostrar a partida inteira para vocês, de como eu fiz a rotação na jungle, quais os itens que eu fiz, qual a build que terminou o jogo, como que eu usei as minhas estratégias. Vou falar mais um pouquinho do campeão enquanto isso. E o vídeo da partida inteira é 40 minutos, eu diminuí. E aí vai ficar aí cerca de uns 10, 15 minutinhos. Vai ser bem rápido e vai dar pra mostrar tudo pra vocês. Eu tenho certeza que pelo menos uma coisinha vocês vão pegar aí, de, por exemplo, de uma dica pra poder fazer no jogo de vocês aí com ele, tá bom? Em certeza, tem muita, muita coisa boa pra passar. Agora roda a vinheta aí. Você veio aqui somente falar merda nos comentários? Eu nasci hater. Sinta a flecha divina. Daria! Trovão atômico! O brilho de Sagitário. Então, começando aqui com o gameplay, eu vou... O gameplay, vocês veem que eu acelerei um pouquinho aí, né? Tá em duas vezes a velocidade normal. É, primeiro gank aí no mid contra um AZ. É, ainda tá acelerado, mas a maioria dos kills aí eu tirei e coloquei na velocidade normal. Kills, TFs, etc e tal.
Aí vocês estão vendo a rotação do jeito que eu fiz a jungle, né, até o nível 6. Encontrei aí o Aziz subindo. Eu vou acompanhando junto com o minimapa também, tá, gente? Porque como tá bem rápido, eu vou olhando qualquer coisa. É, vocês pausem aí para poder dar uma olhadinha. Então, nesse momento aqui, eu vejo que a bot lane já tinha perdido rapidamente. O bot perdeu muito rápido. E aí, esse é o meu primeiro gank no bot. Porque não tinha como eu fazer essa rotação lá, terminar, porque é questão de mana. Entendeu? No começo do jogo, nos primeiros aí 5 minutos, você vai ter blue. Depois do blue, cara, é difícil de farmar como Mu. Então, esse aí é o ponto fraco dele. E também, nos primeiros 3 minutos, a maioria dos jungles consegue vencer na troca. Então, se você deparar com outro jungle, a não ser que você esteja full HP e com mana, ou que esteja pelo menos com blue em relação a mana, para você ir recuperando enquanto vai usando as habilidades, é melhor você escolher não trocar com o outro campeão. Ele sim vai te matar facilmente. Quase qualquer jungle que seja jungle mesmo, Warwick, até o mesmo Karim pode te matar. Nesse caso aí, eu resolvi ficar na troca porque o Izzy tinha chegado e eu acho que eu também estava sem flash, né? Na parte dos recalls aí pra base, eu já corto um pedaço, né? Porque não tem atividade nesse momento. E aí vocês estão vendo que quando eu vou dar recall, já volto na lane já. Outra coisa que é importante falar sobre o Mumu é que da passiva dele, onde ele vai fazer tipo igual a múmia, né? Pra quem viu o filme lá, você vai amaldiçoar o cara, né? Então nisso daí você tem que dar hit básico, porque a maioria das pessoas acha que vai ficar andando perto ali do camarada e vai ficar dando muito dano, mas não é verdade. Aí vocês estão vendo aí onde deu um evade ali, e aí eu continuei para poder tentar farmar o máximo possível quando o time chegasse. Vocês vão reparar aí que a MF ficou muito dispersa nesse jogo aí. Ela realmente não conseguiu acompanhar o mesmo ritmo dos demais, tá? Então, voltando a falar da passiva, você tem que bater no cara, porque aí durante 3 segundos ele vai estar amaldiçoado e vai receber muito mais dano mágico, entendeu? Então o hit básico dele é muito importante. Aí você tem que fazer o round rob ali, onde que você vai bater, ao mesmo tempo andar junto com o cara, tentar prever algum movimento dele e tentar economizar também o choro do Mumuli, tá? Outra coisa que as pessoas... voltei, né, pra vocês verem o replay da velocidade normal. Outra coisa que as pessoas não sabem, ou às vezes não prestam muita atenção, que o Shelik, que é o E dele, ele vai recarregar, se eu não me engano, meio segundo, né, de tempo, conforme cada vez que você tomar um hit básico de outros campeões. Então, quando você está no meio da galera ali, se você tiver bastante defesa, é legal. Tem gente que escolhe fazer uma Mumu com a build mais AP. Olha, eu realmente, depende muito da composição do time. Você vai dobrar, se você fizer trocar aí o coração gelado, eu acho que seria um core para ele, né? Ou não, depende. Então você coloca aí uma armadura de espinhos lá. Aí você vai conseguir trocar um pouquinho mais de dano. O cara recebe dano conforme ele te bater. Você vai ter dano ali também, você fazer a capa solar flare, eu não lembro o nome agora em português. Aí o Caim tentou solar, porque ele vai dar 30 de dano, e com ela ou com o item da jungle, se você pegar com a marca verde, né, sendo blue ou sendo vermelho, você escolhe. Coloquei aí o item azul, não sei o nome de todos os itens, que são mais de, sei lá, 15 itens diferentes o nome, né, porque você, é um item para cada um, e depois se você pega azul, se você pega vermelho, né, você soma aí 5x5, 25 nomes diferentes, não dá para guardar, gente. Aí como eu peguei a marca azul, ajuda pra quando o cara tá dando um evade, eu conseguir dar aquele smitezinho
para poder ter range, para poder alcançar, principalmente a DC. O grande problema do Mumu é jogar contra a DC, porque ele vai conseguir te kaitar. Se você errar o Q depois, é difícil até de você fugir, tá? E vai dar muito dano. Uma Vayne, por exemplo, vai te destruir muito rápido. Então, o negócio do Chilique que eu tava explicando, então é bom você confiar um pouco mais quando você tá recebendo dano de outros inimigos. Se você resolve fazer um coração gelado, você ao mesmo tempo vai perder um pouco de ampliar, né, a velocidade do Chilique ali, porque o cara vai bater mais devagar, mas em compensação você vai ganhar mana e vai ganhar também redução do tempo de recarga aí, tá, das habilidades, cooldown reduction. Então é questão de opção, tá? Então build, se você quiser fazer uma bota de movimento para você chegar mais a tempo nos inimigos também, questão de runas, tudo isso é jeito de jogar, tá, gente? Então a principal mensagem que eu tenho a deixar para vocês aí é em questão da rotação com o campeão, de quando entrar, quando andar junto. Vocês vão ver que tem muitas vezes aí que eu não vou na TF antes de eu estar preparado, porque se você vai sem ter ult e os inimigos e o seu time não consegue nem mesmo defender a lane, você está indo praticamente à toa. E outra coisa, tem que ter foco. Vocês vão ver que o time aí não tem foco, eu nem estava acreditando mais na vitória, mas a gente consegue carregar até o final e surpreendentemente vocês vão ver o que vai acontecer. Nesse caso aí do Chase, eu vou errar aqui, ó, um pouquinho, porque na hora que ele vai sair, então ele dá um zigue-zague e sai um pouquinho antes. Aí eu resolvo trocar com os dois, ó, porque é aquele negócio, eu vou ter o Chilique um pouquinho mais rápido e eu tenho bastante dano para poder acertar neles aí. Outra coisa que eu tava falando, que interrompi enquanto eu tava falando das habilidades, ó, meus itens da build, ó, tá vendo? Tá 18/1 aqui em cima aqui, ó, e em cima do quadro ali, e dos itens da build ali, vocês veem o que eu construí ao longo da partida. Vou tentar gankar lá embaixo. É muito difícil acompanhar o ritmo, porque todas as lanes estavam perdendo. Então não tem como. Tem hora que não tem mana. Essa hora, por exemplo, não era uma boa hora pra mim ali, porque era difícil de chegar a tempo. E eu ainda erro ali, ó, no finalzinho. Eu errei ali o quê? Porque ele pulou na Lux, o Caim, que era o meu salto para poder sair da TF. Então você tem que ter a noção de quando você vai criar uma TF ou entrar numa TF, você tem que entrar sempre no local onde que você possa pegar um gancho para poder sair, tipo igual como se fosse o que do Lee Sin. Então assim, você sabe que você pode lançar de uma parte, por exemplo, daqui onde que eu tô, você lança ali nos lobos. Então se você está trocando uma TF ali, vê que não vai dar tempo, ou então usar sua ult para sair. A ult não é tão recomendado, por quê? Porque quando você usa a ult para poder sair, você já tem que estar perto de um ponto onde você pode estar salvo, perto de alguém, porque os outros campeões, a maioria deles vão fazer algum item e naturalmente vão conseguir às vezes te alcançar. Vocês veem que para mim alcançar lá os inimigos, eu preciso acertar o Q. Ó, eu errei ali a previsão de como foi feito, e eu trago todos eles para cá para poder ultar nos três. Só que eu acho que sai um pouquinho ali. Na hora que o Azir joga as habilidades dele, eu pulo em cima dele na mesma hora. E na hora que eu percebo que ele pode ultar, porque não tinha ultado ainda, eu passo do lado e consigo sair. Mesmo assim, ainda joguei o Q ali, mas o pessoal chegou ali para poder dar um apoio. Ou na verdade, pegar um kill, né? Não que eu acho que eles tenham ido me salvar, mas sim para poder pegar o kill. Então, ó, quando você for trocar contra uma Mumu, quando você está jogando contra, é importante que você use minions ou outras proteções assim para poder te ajudar na hora de trocar. Outra coisa é a questão do escape. Então assim, o meu momento de fragilidade é quando eu errei o Q. Quando eu errei o Q, bicho, aí você pode bater, porque não tem como eu te alcançar.
A não ser, né, que você demore tanto tempo para poder me dar dano que eu consiga recarregar o tempo do Kay e tentar de novo para poder te acertar. Então, Caetano e outras formas assim, é uma forma mais difícil para você poder acertar com ele. Ó. Perceba que ó, eu tô trocando com um, quando eu perco o range, lá eu pulo para outro. E daí eu voltar nos outros dois quando eu tenho o range dos dois juntos. Tudo isso tem que ser muito rápido. E é, acho que com o treino vocês vão fazer isso assim, tipo, mais naturalmente, né? Vocês vão ver que eu tento não pegar o range ali da torre, não tomar mais dano dessa torre, e também não deixar o Shame puxar ali para baixo. Esse era o momento que a gente podia ter dado GG. Percebe que ele, alguns não batem na torre, lá. Eles não ajudam a bater na torre, tá perseguindo o Shame, é uma coisa que não precisava de acontecer. Então a gente custa ir lá bater os inimigos e tudo, pegar essa oportunidade, olha, só eu que tô batendo na torre. Aí eu começo a quebrar ali o Zirote ali. E o Israel tá farmando, tá preocupado com o cara sair da base, tá querendo pegar mais kill. E nessa parte aí a gente perde, ó. Eu tento pegar ali um gancho e depois bater um pouquinho mais ali enquanto ele não volta. Ele tava uns quatro lá e realmente não deu certo. Olha, eles conseguem salvar por causa de dois, três, quatro hit bites básicos aí que o time não deu porque não estava interessado na vitória. Então quando é assim, gente, aí depois ó, eu voltei porque não tinha mais ninguém. Surpreendentemente o Nexus tinha regenerado muito. E o Shen, que estava ali pelo mid, ele acabou me encontrando e tinha uma torre do Azir lá também que avacalhou minha rotação. Enfim, aí eu morri. Eu estava um pouco meio desorientado nessa parte, porque não tinha como, sabe quando você quer dar GG, ó? Então aí eu consigo escapar de algumas habilidades, mas eu não desisto nem do farm, nem deles. Só que nesse momento já não tem mais o que eu posso itemizar, então é o momento onde que eu vou ficar fragilizado na partida, porque os inimigos vão ficar full, mesmo eu comecei mais cedo, então como eu tava com muita vantagem sobre eles, por ter pego mais kills, por ter pego mais farm, então eu já tava full build há muito mais tempo, então eu conseguia trocar com 2, 3, é mais fácil. Mas nesse momento todos eles já estavam full build, então eu não conseguia mais. Aí eles não conseguiram ficar na treta, deixaram pra trás, eu morri. E é isso daí. Espero que vocês tenham gostado e deixa aquele like aí.